Esterilizando as frutas, né? E não finalizei o vídeo. Aí, como hoje a gente vai tomar a segunda dose, né, amor? É. Ai, meu Deus, vou tomar a segunda dose da vacina. Eu já tô com caganeira. O jeito não vou mostrar o Gabriel que ele tá ali esticado na cama, dormindo. Quase dormindo, né? É, quase dormindo. Já tomei banho, já me arrumei. Pôs esse vestido mesmo, né? Que vestido é bom pra usar. Tem água e sabão, a gente lava e usa de novo. Quantas vezes for preciso, até rasgar. Porque custou dinheiro. Vou mostrar. O Gabriel quer aparecer, gente. Pera aí. Dá oi aí. Ai, gente. Estou me cagando de medo. Mas tem que ser, né? Já tomei a primeira dose. Tomamos a primeira dose. Foi o mês passado, né, amor? Foi. O mês passado e já fez 30 dias e hoje chegou o dia, né? Desde antes que a gente recebe recado, rendezvous. Hoje, né, dia 21 de julho, para a segunda dose. Né. Como se a gente não soubesse, né? E esquecesse de tomar a segunda dose. Gente, deixa eu falar um pouquinho com vocês. Vou sentar aqui e conversar um pouquinho com vocês. Eu tenho recebido alguns comentários no meu vídeo, né? Sei que não é por maldade, tá? Mas eu queria só falar um pouquinho mais sobre isso. Quando vocês forem ver um trabalho de algum amigo de vocês aqui na plataforma, assista o vídeo primeiro e depois comentem. Por quê? Porque se você chega, o vídeo mal saiu e a pessoa já vai lá dar, diz bom dia, boa tarde, boa noite,
E ainda coloca assim: tem um trabalho novo, te espero lá. Gente, isso é spam. Então, assim, quando vocês forem entrar em um vídeo, em um trabalho de um amigo, comente sobre o vídeo, tá bom? Não deixe spam, que do mesmo jeito que a gente, eu comento sobre o vídeo, né? Sobre o trabalho da pessoa, sobre o que tá ali no vídeo. Eu não chego lá e falo, legal. Gente, né? Sucesso! Né, amor? Sucesso! Gente, quando vocês forem ver o vídeo, assiste o vídeo, comente sobre o vídeo. Isso tá ficando tão cansativo falar sobre a mesma coisa direto. As pessoas continuam fazendo, né? Querem conversar, querem dar bom dia, podem dar, mas comente sobre o vídeo, sobre o que tá ali no vídeo, porque isso está gerando muito spam. E um canal que leva muito spam, o YouTube vai lá e pode banir esse canal. Faz a pessoa perder, né? Isso é sério, gente. Isso não é brincadeira. As pessoas vão lá no canal, fala legal. Então assim, você gostaria que eu fosse em seu trabalho, né? Que você suou para editar, porque a edição, como a minha amiga Damiana Vlogs falou, gente, quem edita um vídeo é o UOL, porque é muito complicado, né? Às vezes eu demoro um dia inteiro para editar um vídeo. Meu marido tá aqui, ó, né, amor? Não é verdade? É verdade, senhor. Pessoal, olha, quem não tem paciência a assistir os vídeos, eu também tenho, francamente, também tenho muitos vídeos que muitas vezes não tenho muita paciência, quando são vídeos de 20 minutos, 25 minutos, normal como se perde a paciência. É. Mas uma pessoa deixa rodar, assiste o principal, comenta o principal no vídeo e depois vai Deixa deixando rodar. no cantinho rodando, Pronto. né? Quem, olha, eu faço assim, eu assisto os trabalhos dos outros no computador. Vocês podem abrir várias janelas, deixam aquele vídeo ali a rodar e abrem outra janela para ver as vossas coisas. Pronto, isso é que eu faço. Que assim tenho a certeza que depois o vídeo das pessoas, o trabalho das pessoas com quem eu não vou, tenho a certeza que vino a 100%. Pois é, mas infelizmente não está acontecendo isso, né? É, eu, quando eu vou no, no, nos cantinhos das pessoas, eu vou porque eu gosto da pessoa e gosto de assistir o vídeo dela e quero ajudar ela, né? Assiste os comerciais. Claro, tem comercial, gente, que é 1 hora. O que é que eu faço? Eu não vou ficar lá assistindo, porque, primeiro, né? Minha vida não é aqui no YouTube também, gente, né? Eu tenho minhas coisas para fazer, tenho outras coisas pessoais para fazer, eu deixo no cantinho rodando até quando terminar o comercial. Eu tô ouvindo. Eu termino, terminar o comercial, eu corro lá e vou assistir o vídeo, né? Então, assim, isso tá ficando cansativo, né? Minha visualização realmente está caindo, eu tô vendo, mas eu tô indo nos cantinhos das pessoas, né? Comento, e uma, quando eu demoro aí, eu não assisto um vídeo, eu assisto dois vídeos, três vídeos. E não é mentira, as pessoas que sabem que eu visitei, sabem quantos comentários eu já deixei em alguns vídeos, entendeu? Mas não, as pessoas quando vêm aqui, mal entra no vídeo, não digo todas, não estou generalizando, pelo amor de Deus. Tá bom? Vem aqui, não, mal o vídeo entrou, comentam. Bom dia, boa tarde, sucesso, parabéns, né? O Gabriel fica rindo. Ai, gente, fica rindo de nervoso. E pra gente que é monetizado é muito complicado, gente. A gente precisa que as pessoas assistam vídeos, comerciais, né? É complicado, porque isso não dá engajamento no canal, né? Não dá engajamento no canal. O YouTube vê, gente, o YouTube sabe de tudo que a gente faz ali, né? O que a gente comenta e deixa de comentar. Se a pessoa gosta do vídeo, gosta. Do conteúdo da pessoa, gosta da pessoa, gente, assiste o vídeo, comente sobre o vídeo, dê um gostei para ajudar a pessoa, assiste o comercial, se for longo, deixa no cantinho e assiste, tá bom? Então é isso, gente, desculpa o desabafo, toma lá e vamos lá que a gente vai tomar a vacina, que eu já tô me cagando. Tô Mas me cagando. isso foi com o barulho, não vou sentir nada. Gente, a primeira dose eu me lasquei, meu braço parecia que ia cair. Então vamos lá que eu levo vocês. Vou levar vocês com a gente, tá bom? Se der pra filmar lá, eu filmo. Chegamos no hospital pra tomar. No centro clínico, né? Isso é o centro. Oi. Agora a gente vai lá tomar a vacina. Eu vou mostrar, vou tentar mostrar pra vocês. Gente, a gente tem que. A gente tem que preencher um questionário, tá vendo? Questionário, tanto da primeira vez, né? Que a gente tomou a primeira dose e também da segunda. A gente vai tomar já a segunda, né?
Gabriel tá preenchendo a dele ali. Vou esperar ele terminar para poder preencher a minha. Ela entendeu. Você quer mulher? Será que você quer fazer? Vous êtes en français ou en anglais? Je suis française, moi. Ah ouais. Vraiment aucune origine. Hein. Allez, ou alors italien, mais vraiment de loin. Hop, et voilà. Elle a peur du vaccin. C'est vrai? Vous faites pas de malaise? Non, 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 fais pas de malaise. Non, non, fais pas de malaise. Non. Je suis en train de filmer, mais je filme pas. Vous serez pas dans la vidéo. Ça va. Vamos ter que esperar 15 minutos aqui, né, amor? É. Pra ver se a gente não vira um jacaré. Não. O Gabriel vai virar um jacaré. É estranho, o moçado que saiu ali era verde. Agora a gente vai ter que esperar 15 minutos pra ver se teve alguma reação, né, alguma coisa. E é isso, gente. Daqui a pouco eu falo com vocês. Já estamos vacinados, tomamos a segunda dose, vacina, check. Agora a gente vai embora, né? Ai, gente, tão calor tão grande hoje também. O Gabriel tá ali atrás, ó. E Gabriel, virou jacaré? Vira aí. Olha aí o rabo. Ai, meu Deus, se der falha aí na voz é por causa da máscara, tá? É, ela disse que vamos estar imunizados 100%, é quando? Dia 28. Dia 28 de julho, né? Claro que a gente vai continuar nos prevenindo, né? Tudo, usando máscara, álcool, esterilizando tudo. E graças a Deus já tomamos, né? Mesmo com medo, quase me caguei lá na cadeira. Mas já tomamos. Ai, pronto. Já entramos no carro. Menina, a pessoa que deu dessa vez a vacina foi uma mocinha bem simpática, né, amor? É. Mas ela tem uma mão de jumento. Ela me deu um coice praticamente. Ah, claro, como foi em tu? Dessa vez eu senti, nossa, doeu. Espero. Bom, vamos ver qual reação a gente eu vou ter, né? Porque da primeira meu braço quase caiu, né? Espero que meu braço não caia. Ai, meu Deus. Ai, gente. Errei pra não chorar, né? Essas coisas. Mas estamos vacinados, graças a Deus. E é isso, né? Vamos continuar a vida. Então, gente, chegamos em casa. Demorou um pouquinho que a gente foi tirar umas fotos ali no campo de girassol. Tomei um banho, menino, porque tá muito quente. Nossa, ali, tomei outro banho, né? Lavei o cabelo de novo, porque não dá, não. O Gabriel tá ali fazendo café. É. Ai, tô cansada. Nossa, gente, ai. Olha, com certeza vai dar reação de novo, né? Porque dessa vez eu senti queimando aqui o braço. Vamos esperar, né? Então é isso, gente. O tempo ali tá dizendo que vai chover. Ai, vai sabe, tá muito quente. Como acho que vai cair é granizo. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado, né? De passar um tempinho aqui com a gente. Comigo, mais comigo, né? Se vocês gostaram, deixem um gostei. Se inscrevam no canal. Um beijo e fiquem todos com Deus. Tchau. Dá tchau, palhaço. Tchau, pessoal. Tchau.